Oi, meus amores, tudo bem, lindonas? Tô de volta e no vídeo de hoje, como vocês leram no título, eu resolvi trazer para vocês um cronograma capilar que cabe no bolso e que tem resultado de importado. Isso mesmo. Hoje eu vou mostrar para vocês como vocês montarem um cronograma capilar completíssimo utilizando apenas produtos da Rubelita. Então, se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, meninas, antes de começar, eu já quero te convidar a você se inscrever no canal. Caso você não seja inscrito, clique aqui embaixo no botãozinho vermelho que está escrito inscrever-se. Já clica no sininho do lado, porque daí o YouTube vai te notificar sempre que rolar vídeo novo por aqui, tá bom? Então, simbora! Primeiro eu quero te falar que você pode encontrar qualquer produto desses que eu vou mostrar aqui no site da rubelitacosméticos.com.br. O primeiro link aqui embaixo, eu vou deixar o link deles para que vocês possam adquirir os produtos. É, chega super rápido, muito rápido mesmo, e chega tudo muito bem embalado. Dito isso, eu já quero te avisar que você tem cupom de desconto. Se você é minha leitora, você vai ganhar 10% de desconto na hora de garantir o seu kit. Você pode utilizar o nosso cupom, que é Andrea Monteiro 10. O cupom vai estar aqui embaixo no box de informações também, juntamente com o link de compra, tá, meninas? Então, vamos lá. A Rubelita, ela é uma empresa que vende para salões e atualmente ela está vendendo diretamente para o consumidor, para mim e para você. Com isso, você vai poder arrumar o seu cabelo em casa e ter resultado de salão sem precisar sair. Lembrando que estamos em pandemia, então a gente não pode estar indo para o salão. É mais seguro ficar em casa, compra o produto, chega rapidinho, utiliza e já fica maravilhosa. Eu já utilizei a progressiva da Rubelita, essa daqui, a On Step. Eu utilizei e resenhei ela pra vocês recentemente. Então, esse aqui é a primeira lavagem do cabelo depois que eu fiz a progressiva da Rubelita. E eu fiquei simplesmente extasiada, em choque, de como alisou e tratou o meu cabelo. Então, eu recebi uma caixa de produtos da Rubelita e eu gravei pra vocês esse recebido maravilhoso. Então vou deixar aqui no card pra você conferir tudo que veio, tudo que chegou. E hoje eu vou mostrar os produtos que eu consegui montar o cronograma capilar completo. Primeiro, eles têm a linha que se chama Resistance Therapy. Essa linha é maravilhosa, rico em colágeno hidrolisado, ácido lático e o óleo de macadâmia. É uma linha que é hidratante, então ela contém colágeno hidrolisado. O colágeno nós já sabemos que é reconstrutor, e ela também tem o ácido lático. Ele realinha o fio, deixando o fio mais alinhado, e também tem o óleo de macadâmia, que é nutritivo. Então é uma linha que é hidratante, porém, ela se encaixa nas três etapas, né? Porque ela tem um componente de cada etapa. Mas, como nós vamos montar o cronograma, ela tem mais componentes hidratantes. Então, esse é o kit hidratante. Nós temos o kit nutritivo, que é maravilhoso. É o kit Day by Day. Que, gente, ele tem pantenol, tem queratina, óleo de semente de uva e é simplesmente muito, muito bom. Esse kit aqui é rico em antioxidante, então dá aquela rejuvenescida no fio. É muito bom. Eu vou estar gravando para vocês a resenha e trago em breve. Esse daqui é um kit que é de uso diário. Você pode usar todos os dias que ele não resseca o seu cabelo. Essa aqui é a linha de nutrição. Então ela tem a queratina que reconstrói, que hidrata, temos o óleo de semente de uva, e que hidrata também e nutre, temos o pantenol. Então é uma linha muito maravilhosa, que vocês podem comprar lá no site da Rubelita. E por último, nós temos aqui um kit que é totalmente reconstrutor. Temos o kit Extreme Care, que ele restaura e cauteriza os cabelos danificados, proporcionando maciez e brilho. Olha que linda essa embalagem. Esse aqui é o reconstrutor, tá, meninas? Todos têm três passos.
Esse daqui, ele é rico em queratina hidrolisada, pantenol, óleo de semente de uva, reconstrói e recupera a fibra capilar. Então, nós temos aqui o shampoo, o condicionador e a máscara. Esse é o kit reconstrutor. Gente, com esse kit, você consegue fazer o cronograma capilar. É, sempre tem muitas dúvidas sobre isso, então por isso eu resolvi mostrar cada kit, cada produto, para que vocês possam ficar bem antenadas. Então, se o cabelo está ressecado, você só vai precisar comprar o kit Day by Day, porque ele é extremamente nutritivo. Agora, se o cabelo está precisando daquela reposição de massa, daquela reconstruída potente, você pode estar comprando o kit Extreme Care, porque ele é próprio para cabelos danificados, cabelo com química, tá? Muito maravilhoso. Se o cabelo só precisa dar aquela hidratada semanalmente, aí você pode utilizar o nosso kit Resistance Therapy, que é muito bom, e eu simplesmente estou apaixonada por esse kit. Foi o que eu utilizei, inclusive, ó, na primeira lavagem. Tem vídeo resenha, vão conferir, tá bom? Então é isso, meninas. Com esses produtos você vai ter um cronograma completo profissional em casa. Não vai precisar ir no salão para hidratar, nem para nutrir, nem para reconstruir. E com a progressiva você já fecha tudo com chave de ouro, já faz aquele alisamento potente, orgânico e sem formol. Então, Rubelita, muito obrigada pelos produtos maravilhosos. Aqui nós temos um cronograma capilar completo e um alisamento super potente profissional. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado dessa super dica. Lembrando que vai ter resenha de tudo separadinho aqui no canal. Os demais vídeos estarão aqui no card. Visita o canal para que você também possa conferir todos os vídeos que já foi postado lá. Não esquece de deixar aquele joinha no vídeo, se inscrever no canal se não for inscrito. E é isso, meus amores. Por hoje é só, eu fico por aqui. Um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.